Ve pronto aí. Bora. Você é o cara pra tu summonar, se tu quiser, mas a vida dele aumenta se tu summonar, mas tu que sabe. Vamos logo. Bora. Eu vou subir já pra mulher, matar a mulher lá em cima e tu vai batendo no boy. Uma cutscene aí. Esse bicho é feio, mano. Tu vai ver, ó. Ele é nojento. Essas bichas aí, eu vou matar elas. Elas ficam soltando fogo na gente lá de cima. Bicho nojento, mano. Ele é grande, né, meu? É. Tem que ter cuidado com ele, pô. Ele tem um... Se quiser subir as escadas lá, ó, e matar as bruxas, que eu bato nele. E aí? Sabe, cadê? Muito fraco. Cuidado, cuidado, cuidado. Sai de perto, sai de perto. Primeira vez é facinho. Demais. Ele já é fácil. Tá mortinho da Silva.